O ministro dos Negócios Estrangeiros, Luís Filipe Tavares, após uma visita de 5 dias à República Popular da China, confirmou à agência de notícias cabo-verdiana a pretensão da companhia chinesa Capital Airlines em voar para Cabo Verde. Aliás, o assunto foi tema da conversa no encontro que manteve com o ministro dos Negócios Estrangeiros chinês e que serviu para que os dois governantes passassem em revista a cooperação bilateral entre Cabo Verde e China nos diversos domínios. Neste sentido, as negociações já arrancaram e a previsão era concluí-las em meados de 2018, dando também à companhia cabo-verdiana TACV Internacional a possibilidade de voar para a China. Ainda durante o encontro, Luís Filipe Tavares e o seu homólogo traçaram novas perspectivas de cooperação na área da defesa, ordenamento do território, segurança portuária e economia marítima. O ministro Luís Filipe Tavares foi recebido ainda pelo ministro da Defesa da China, onde a cooperação técnico-militar entre os dois países e a renovação do acordo de defesa existente entre os dois governos desde 2012 foram temas abordados. Cabo Verde e a China renovam um acordo no domínio da defesa existente entre Praia e Pequim desde 2012. A visita à China foi iniciada no dia 4 de novembro, com o objetivo de avaliar o estado da cooperação no domínio da defesa e militar entre os dois países e perspectivar o seu incremento e diversificação através da planificação de atividades a serem desenvolvidas nos próximos anos. Recorde-se que a China é a parceira estratégica de Cabo Verde na implementação do projeto de Zona Económica Especial da Economia Marítima de São Vicente, que deverá ter início em 2018-2019.